Boa tarde, turma da primeira série, tudo bem com vocês? Bom, vamos dar continuidade à aula de filosofia, agora é capítulo 2, né? Com a mesma dinâmica, né? O capítulo 2 será dividido em três aulas: aula 1, aula 2 e aula 3. Na aula 1, o que eu vou abordar? Qual o tema? A filosofia Grécia Antiga, eu vou falar do período pré-socrático, né? E o período socrático, ok? Então vamos lá. A filosofia e a Grécia Antiga. A vida na Grécia Antiga. O povo grego tinha tendência ao comércio, o que obrigou a ter contato com outros povos para o desenvolvimento das suas atividades, vendas ou trocas de suas mercadorias. Os gregos eram influenciados por outros mitos que não os seus, né? O que levava a ter diversas maneiras de interpretar e explicar os mesmos fatos ou situações. Então, por conta desse contato com outros povos, né, através do comércio, porque eles comercializavam com outros povos, eles acabaram adquirindo alguns hábitos, né, alguns ensinamentos de outros povos, e incorporaram isso à sua cultura. Então, houve uma fusão cultural ali da Grécia com outros povos, né? Eles foram influenciados por outros povos, né? E isso se refletiu na cultura, no comércio, na sociedade de uma maneira geral. Isso fez desenvolver o pensamento racional, né? Lógico. E, consequentemente, fez surgir o quê? A filosofia. A civilização grega foi responsável pelo avanço da ciência na Idade Antiga. A genialidade grega foi responsável pelo desenvolvimento de diversas áreas do conhecimento, como a arte, a literatura, a música e a filosofia. Tá? Divisão da filosofia grega. Bom, para a gente poder entender a questão da filosofia grega, né, que moldou a civilização ocidental, é importante ressaltar que a civilização ocidental, tá? A gente tem que entender a divisão, tá? A filosofia grega é dividida em período pré-socrático, período socrático, período pós-socrático e período helenístico ou grego. Tá? Então, nessa aula 1, nós vamos verificar a questão do período pré-socrático, período socrático, ok? Então, vamos lá. Divisão da filosofia grega. A filosofia grega pode ser dividida em quatro períodos. Sócrates foi tão importante para a filosofia grega que a filosofia ficou dividida da seguinte forma. Período pré-socrático vai do século 7 ao século 5 a.C. Período socrático, final do século 5 ao século 4 a.C. Tá? Período pós-socrático, do século 4 ao século 3 a.C. Período helenístico ou greco-romano, do século 3 ao século 6, tá? Século 3 antes de Cristo e século 6 depois de Cristo, ok? Vamos falar sobre cada uma delas. Primeiro, o período pré-socrático iniciou uma forma de argumentar e expor as ideias. A filosofia foi usada para tentar esclarecer a origem do mundo e das coisas à sua volta, e procurava compreender através da razão a origem e as mudanças na natureza e no ser humano ao longo do tempo. Período socrático, do final do século 5 ao século 4 a.C., caracterizado pela investigação centrada no homem, suas atividades no campo da política, da ética, entre outros campos. Nesse período, houve a modificação a respeito do elemento de pesquisa da filosofia. O ser humano foi colocado em primeiro lugar. Nessa fase, destaca-se também o surgimento da democracia. Pessoal, vamos dar uma pausa aqui para eu poder falar sobre a D1 de filosofia do capítulo 2 da primeira série, tá? Aula 1. De acordo com o texto da apostila, capítulo 2, página 6, e de acordo com a videoaula de hoje, me explique com as suas palavras o que é ironia e o que é maiêutica, ok? Retornando à nossa aula. Então, vamos lá. A forma como a filosofia se desenvolveu é consequência da maneira como Sócrates entendia o que era a atividade de filosofar. Perdão. A filosofia de Sócrates se desenvolvia
a partir de dois diálogos compostos de dois momentos, a refutação ou ironia e a maiêutica. Mas o que era a ironia de Sócrates? Prestem atenção, pessoal. A ironia vem da expressão grega que significa perguntar fingindo não saber. Só o significado já diz tudo, né? Era o que Sócrates fazia. Ele perguntava fingindo não saber. Ironia era composta de perguntas feitas ao interlocutor, com o objetivo de deixar claro que o conhecimento que ele julgava possuir não passava de mera opinião ou de uma interpretação parcial da realidade. Para Sócrates, era preferível o não conhecimento ou a ignorância. Ignorância, pessoal, é no sentido de ignorar, tá? De desconhecer o assunto, ok? Sobre um determinado assunto ao mau conhecimento. Por quê, pessoal? Porque esse mau conhecimento é um conhecimento deturpado, né? Às vezes nem era um conhecimento, era uma opinião repleta de quê? De preconceitos, né? O que são preconceitos? Conceitos preconcebidos sobre aquilo que você não conhece, ok? As perguntas de Sócrates voltaram-se para que o interlocutor percebesse que não estava seguro de suas crenças e reconhecesse a própria ignorância. Então, nesse primeiro momento, né, do diálogo de Sócrates com outra pessoa, ele instigava, ele estimulava essa pessoa a falar sobre um determinado assunto. E ele dava a impressão de que ele não estava entendendo, que ele não entendia sobre aquele assunto, né? Por isso que ele escreveu aquela célebre frase, né? Só sei que nada sei. Na verdade, o cara sacava muito. Ele estava sabendo exatamente do que ele estava falando. Mas através das perguntas, ele entendia que a pessoa não sabia do que estava falando. A pessoa estava emitindo uma opinião ali totalmente equivocada, tá? Então, ele estimulava tanto essa pessoa a emitir uma opinião. E ele percebia que essa opinião, que esse conhecimento era totalmente confuso, errado, né, baseado em preconceitos, que no final desse primeiro momento, a pessoa reconhecia a sua própria ignorância, né? Ela baixava a guarda, ela entendia que, poxa, opa, eu não sei do que eu estou falando. E Sócrates fazia a pessoa enxergar isso, ok? Sócrates, é importante para todos aqueles que querem conhecer alguma coisa, começar reconhecendo a própria ignorância. Então, se eu reconheço que eu não tenho domínio sobre aquele assunto, eu tenho que ter humildade para dizer, olha, não sei, me ensina, só que isso é raro. Para você obter conhecimento, né? Para você obter informação, é preciso você ter humildade. De reconhecer que você não sabe, mas que você quer aprender, né? E que você quer aprender. Então, isso é super importante, tá? Humildade, curiosidade, perguntar, não tem problema. Vamos perguntar 200 vezes a mesma coisa, até aprender tudo. Então, para aprender, é preciso ter humildade. Para ensinar também, tá, pessoal? Então, vamos ao segundo momento do diálogo, né, chamado de maêutica. Agora, suas perguntas eram para estimular que as pessoas criassem suas próprias definições a respeito daquilo que estava sendo discutido. Maêutica, a segunda parte do diálogo, foi elaborada por Sócrates. Através da reflexão, o indivíduo ia em busca do autoconhecimento, que conduzia à prática do bem e da virtude. Este momento tinha como objetivo gerir, né, entre aspas, fazer nascer um ser pensante que muitas vezes estava oculto, né, coberto por camadas e camadas de preconceitos, dogmas e senso comum. Sócrates gostava de ajudar as pessoas a adquirir conhecimento, tirando-as da alienação. Então, nesse segundo momento, a pessoa já reconhecia que ela não sabia de nada, né, que ela estava totalmente equivocada. E nesse segundo momento, ela estava aberta para absorver o conhecimento verdadeiro, a luz do conhecimento, né?
Então Sócrates tinha todo esse trabalho, né? E era um trabalho gratuito. E diferentemente dos sofistas, Sócrates não cobrava por suas aulas, né? Bom, pessoal, eu vou ficando por aqui, né? Peço a vocês que façam questionário número 2, página 8, questão do 1 ao 5, ok? Um forte abraço, fiquem com Deus e até a próxima aula.